Já estamos no mês, né? Outubro, dia 31, mas nós já tá comemorando, porque Halloween é bom. E vai ser algumas brincadeiras. Não tem aquelas brincadeiras que você bota. É, começa. Cala a boca, deixa eu falar. Aí bota a maçã e escritura com boca. Então ela vai brincar disso. Só que seu cabelo tá todo esbagaçado e vai ser arrumado. Vai botar um pique o cabelo branco. E aí nós vamos botar, em vez de maçã, vamos botar forminhas de brigadeiro. 10 de cada forminha aqui, olha, gente. 10 de cada forminha. E aqui do lado tem a vasilha onde você vai botar quando você tirar, olha aqui. Então, quem vai começar? Eu! E pra nós prevenir que você não vai botar a mão, mas vai botar essas algemas de brinquedo. Venha, você. Você tá toda uma coisada ainda. Então vou começar eu. Não. E vamos contar até 50. Quando acaba de contar até 50, aí que te tira a cabeça e dá um passo atrás. Sei. Então vamos lá, Lúcia. Ai. Eu volto. É aqui atrás. Não, aqui é frente. Não, aqui atrás. Não, aqui à frente, porque você. Eu seguro pra vocês. Aqui atrás, mão pra trás, e eu estou prendendo aqui ela. E agora eu vou despejar aqui de cada vez. Só pode pegar um, viu? Não é pra pegar dois, não. Você vai estar dando uma vez. Aí você vai ter que botar um e volta. Consegue tirar isso aqui? Sim. Eu vou botar essa luzinha daqui que ficou sobrando. Agora tá certo. Prendar minhas mãos atrás. Bota esse negócio mais pra perto. Que negócio? Oh. Vai, pode começar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 32, 16, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 50, pronto. Não, mulher, eu tô falando todo. Ah, no começo foi fraco, não, mulher. Ai, então ah, não. Olha, só uma vez, pegou tudo, 3. Muito rápido demais, o seu não foi tão rápido assim, não. Oi. Um, dois, três, quatro, calma. Cinco. Oi, oi, oi. Olha, quando passar do 10, quando passar do 20, você pode ir rápido, entendeu? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito.
Respirar direito. Eu tava na bunda. Deixa eu ver. Eu vou contar aí pra galerinha quanto eu ganhei. Gente, eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É, um defuminho que sobrou. Oito. Topa de novo. Topa, me devolve. Mas agora com os de 20, Dulce. 20? É, e 90 segundos. 20 e 90 segundos. Mas aqui, ó, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pia, tava lá, sua minha lá. Vamos de novo. E daqui quem começar de novo é Dulce, né? Olha, ah, tô com as minhas mãos. Eu vou prender as suas mãos. Não. Assim. Não, pra lá, pra trás. Será que eu vou pegar com seu ladrão? Eu? Eu não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 88, 89, 90. Sobrou 1, 2, 3, 4. Não, 5, sobrou 5. Agora conte. E se você... Eu vou brincar com isso não, mas... Levar meu tubinho... Ah, pois. Eu não quero não, mas rapaz... Um... É, quer dizer, um... Dois, três... Quatro... Cinco... Seis... Sete... Oito... Não. Nove... Doze... Treze... 14. 14. E ela só ganhou 14 e eu não quero mais. Então, Eu ganhei. Então, eu peguei uma gripe agora. Então, gente, se você gostou desse desafio, dê um joinha, se inscreve no nosso canal e eu tô dando uma olhada. E veja mais vídeos da gente. Tchau. Pera aí, ó. Eu sou demais. Como é que...